E é esta a base, o sopé da Rocha dos Bedões. Agora, neste momento, como as imagens mostram, limpa e com um trilho de acesso para que os homens, os profissionais da limpeza, consigam cá chegar para fazer efetivamente a limpeza que bem precisa, como as imagens podem demonstrar. Estamos mesmo na base da Rocha dos Bordões. E como se pode verificar, por aqui é uma panóplia de plantas que vão infestando aqui assim a Rocha dos Bordões e vão tapando a Rocha dos Bordões. Para além disso, vão fazendo com que os próprios bordões, a rocha que é separada uma da outra, como esta imagem aqui o pode documentar, não é preciso muito esforço para que esta pedra, este conjunto de pedra, este bocado de bordão, seja deslocado e cair pela rocha abaixo. Como as imagens podem verificar, é uma rocha quase única no mundo inteiro. E também aqui assim podem ser vistas todas as plantas que abundam por aqui. Temos aqui assim a Ilha das Flores, conhecida pelo bracel ou feno, possivelmente. Logo ao lado temos a era, depois temos aqui assim uma queiroa minúscula, temos aqui assim a urze, mais era, aqui assim o incenso ou a faia branca, como é conhecida também, e obviamente a cana-roca ou conteira também, como é conhecida, que essa sim será porventura a maior planta infestante da ilha, na Ilha das Flores. Reproduz-se pela sua raiz, mas e também pelo mel preto que, ao comer as suas sementes, depois vão pousar noutras paragens, algumas vezes bem mais longe, fazem lá as suas necessidades e mais uma cana-roca a crescer. Estas são imagens porventura quase únicas, pelo menos para mim e para muitos daqueles que estão a ver estas imagens, a oportunidade de ver integralmente como é composta a Rocha dos Bordões, daí chamar-se bordões, porque são rochas na vertical que estão ali encostadinhas e que ao longe parecem efetivamente bordões encostados. Como esta oportunidade é quase única de vir a este lugar, a este sítio, tentarei explicar. A imagem está a mostrar exatamente um antigo bordão, uma antiga rocha que caiu a parte superior e aqui ficou esta base. Portanto, esta é mais uma base de um bordão, não é? Que forma este conjunto, esta catedral que é a Rocha dos Bordões. Continuamos a ver mais. Graças aos montanheiros que este acesso foi possível e que estas imagens são possíveis para demonstrar ao mundo. Um pormenor interessante é que a Rocha dos Bordões é composta, como já foi dito, por rochedos, por rochas ali encostadas com o formato de bordão. Uma vez caída, essa rocha ou esses bordões transformam-se em pequenas lajens, em pequenas lascas de rocha, como estamos aqui assim a ver na imagem. Fantástica esta composição desta rocha, que sem sombra de dúvida é um dos monumentos naturais de maior beleza no género, nos Açores e quase no mundo. Aqui outros bordões um pouco mais superiores, que ainda não caíram por completo. E lá está um homem que, como está muito longe e está um pouco de vento, não é possível tirar o som nas devidas perfeições, mas está ali na labuta da limpeza desta rocha, que é a Rocha dos Bordões. Mesmo com temperaturas muito baixas, da ordem dos 8, 10 graus, os homens continuam a trabalhar e daqui não arredam um pé, porque o empenho e também a responsabilidade de concluir o serviço
é soberana. E agora que não está a vento, vamos tentar gravar um pouquinho daqui de baixo. Qual é a sensação de estar aí a limpar a rocha dos bordões? Para mim, eu gosto. É uma sensação boa, porque eu gosto de um bocadinho de adrenalina. E gosto de fazer isso. Já fazia há alguns anos e para mim é bom. Embora seja um trabalho extremamente difícil. Não é uma coisa fácil, não é por ser fácil aqui em cima, mas só quem faz isso. Depois de umas horas, de ser mês, parece que temos um cinto a bloquearmos a respiração. Mas pronto, para quem gosta, é bom. Tarefa árdua, tarefa difícil, arriscada, mas como este senhor acabou de dizer, gosta, porque é um fator de risco, é a adrenalina que sobe e o senhor está ali quase como se estivesse na sua casa. Agora começa a chover, mas o trabalho continua. A tomar conta aqui dos homens, a tomar conta da limpeza da rocha dos bordões, o tempo deu uma chancezinha, isto é mesmo arriscado. É como se vê, é arriscado e amoroso, é bastante demorado e o tempo realmente não tem ajudado muito. Estamos aqui a tentar emendar os estragos que o vento fez essa última noite. E no dia de ontem, que soprou bastante forte e entrançou algumas das cordas, como ainda é possível ver, há uma corda lá em cima que sai do bico, que se vê que ela está toda deitada para este lado, é a última que ainda falta endireitar, portanto é... Até nisso estamos a ter azar, o tempo está estragado, não deixa de trabalhar e estraga as cordas que já estão bem posicionadas. Mas apesar de tudo, os homens, os vossos homens, os montanheiros, a equipe sente-se feliz em fazer este tipo de trabalho? Nós sentimos-nos mais felizes depois de estar concluído o trabalho. O que nos dá gosto é o objetivo concretizado e também está a contribuir, neste caso, para um bem maior. Mas sentimos-nos sempre um pouco tristes quando o trabalho não corre tão bem como gostaríamos. Mas estou em crer que vamos levar o objetivo a bom porto e já não falta tudo. Como se vê, já tem setores da rocha que estão limpos, portanto já falta pouco. E assim estamos a seguir outra direção, na direção oposta à anterior, pelo um trilho aqui assim um pouco mais arriscado, mesmo na base da rocha dos bordões, onde estes homens continuam a trabalhar, continuam a dar o seu melhor para que esta rocha fique para todos os turistas poderem ver. Thank you.
Boa tarde, Ricardo. Na base, no sopé da Rocha dos Bordões, preparando-te para subir para mais uma tarefa. Qual é a sensação de estar aqui assim, neste trabalho? Pois, temos de ter confiança no material. O material é um material caro, mas um material seguro. E depois é uma sensação de perigo, com aventura, com boa ação. Mas é gratificante? É gratificante, claro. E trabalhar para os montanheiros ou exercer funções para os montanheiros é um prazer e uma honra muito grande. Exatamente, exatamente. Já cá estou, já vai fazer 13 anos. Sou funcionário dos montanheiros. Muito bem. E gosto muito daquilo que faço. Embora seja às vezes perigoso ou não, gosto daquilo que faço. E a acabar o dia, não é, mestre? Quase. Falta um pouco. Com este frio, mas continua a ser uma dignidade trabalhar para os montanheiros em prol da nossa natureza e, neste caso concreto, limpar a Rocha dos Bordões. Sim. Já é um trabalho que faço há vários anos e sempre foi... É um trabalho de risco? Este sim. Este é um trabalho de maior risco, sim. Mas o senhor gosta do risco e da adrenalina? Sim, desde... Sim, pode ser que sim, senão não tinha vindo para aqui, para a Rocha dos Bordões. E assim, estamos a ver imagens do trilho que foi feito, não digo bem na vertical, mas quase na vertical, na montanha, que dá acesso ao sopé à base da Rocha dos Bordões. Eu diria mesmo que é mais fácil subir do que descer, porque a descer... Isto escorrega, só mesmo para quem cá está, mas sem sombra de dúvida, pelo menos para mim, este é um momento único, ou quase único, porque vir aqui assim, tirar estas imagens, para poder mostrá-las a todos aqueles que visitam este espaço, um espaço da natureza, um espaço, penso eu, de paz, é por este trilho que estes homens sobem e descem, algumas vezes durante o dia. Um dos homens que aqui está a trabalhar comentava que
ao chegarem lá acima já estão cansados, quase prontos a descer. Não devido nada, porque fiz a caminhada obviamente para a subida, e assim me senti quando lá cheguei acima, cansado, embora logo depois, com a ajuda da natureza, com a ajuda das imagens de rara beleza, se vê ainda lá de cima, tudo ficou no seu normal, tudo voltou e ficou bem. Paulo Barcelos, na Ilha das Flores, no meio de uma intempérie e no meio de muitos afazeres que, por causa da intempérie, estão um pouco atrasados. Mas vamos começar pelo início e vamos conhecer um pouquinho só aquilo que o Paulo achar por bem. Quem é o Paulo Barcelos? O Paulo Barcelos é apenas um elemento da Associação dos Montanheiros. Sou licenciado em Engenharia Agrícola. Mas não foi isso que me fez ligar propriamente à Associação dos Montanheiros, que tem uma associação de caráter ambiental, que tem na geologia um pendor muito importante, que sempre me agradou, tudo quanto é património natural. A associação surge na Ilha Terceira, de onde eu sou, não sou propriamente natural, mas sou residente desde os meus 2 anos de idade, e rapidamente me liguei aos montanheiros nessa lógica de conhecer a natureza, que os verdadeiros valores que a ilha tinha para oferecer. E realmente foi um papel bem sucedido, numa fase inicial, enquanto participante, depois enquanto associado e depois como dirigente, já mais tarde, já há muito tempo, desde há mais de 2 décadas que eu faço parte dos órgãos sociais da associação, e há mais de 1 década que faço parte, sou presidente da direção. Mas ao fim e ao cabo é isto, sou apenas mais um elemento, como outros elementos válidos que tentam produzir algo de interessante e de aliciante para as pessoas, quer da ilha, quer os visitantes, que possamos também dar a conhecer um pouco aquilo que é o património natural dos Açores. E temos sido, penso que bem, sucedidos nesta nossa tarefa de valorizar aquilo que temos de mais importante. Mas agora vamos falar dos montanheiros. Quando é que nasceram e qual tem vindo a ser o percurso dos montanheiros enquanto associação, que é que eles estão vocacionados e quantos elementos, digamos, no ativo, neste momento fazem parte? Os montanheiros surgem na década de 60, em 63, muito devido à questão do Algar Carvão. Havia um grupo de homens novos que se dedicavam aos fins de semana em ir explorar o interior da Ilha Terceira. Iam fazer caçadas de coelhos e aproveitavam, levavam os seus farneis e passavam o dia todo no mato. Foram percebendo que havia determinadas cavidades vulcânicas, determinados buracos que eram desconhecidos, que nunca ninguém lá tinha entrado. E isso suscitou algum interesse e começaram a prescrutar, começaram a entrar nesses buracos, começaram a amelhar alguns equipamentos necessários para visitar esses buracos, nomeadamente questões ligadas à iluminação, até que alguém falou no Algar Carvão. O Algar Carvão, sendo uma cavidade vulcânica em forma de algar, profundo, com cerca de 90 metros, profundidade, trazia alguns, obviamente, alguma dificuldade na sua acessibilidade, mas eles conseguiram, através, não foram os primeiros a descer, conseguiram copiando meios de outros que já tinham descido antes, com um cruzamento de cordas, de cabos, de moitões, de roldanas, um parafernália grande de material, conseguiram descer e aquilo que viram
suscitou de tal forma interesse que eles, ao contrário de outros que tinham descido antes, acharam que ali havia matéria de grande importância a ser mostrada ao público, que era realmente um valor importante que estava ali no interior daquela cavidade. E acharam que a única maneira de mostrar era criar um túnel, abrir um túnel que permitisse a acessibilidade fácil das pessoas ao interior do Algarve. Começaram a abrir o túnel, mas foi aí que a associação surge, porque é mais fácil criar sinergias com entidades públicas, com outros apoios, sendo uma entidade coletiva, do que provavelmente sendo um grupo de jovens com interesse. Formaram a associação, passaram a falar a uma só voz pela associação e conseguiram capitalizar alguns apoios necessários para levar a bom termo essa tarefa de abrir o túnel e de explorar, digamos assim, o Algarve Carvão, que tem sido, obviamente, também é um monumento natural regional, tal como a Costa dos Bordões, e é a cavidade vulcânica mais importante, de maior valor dos Açores e mais visitada. Desde sempre foi o nosso ex libris, a nossa grande riqueza que temos feito por mostrar a todos que visitam a Terceira. Depois, juntamente com isso, havendo essa ideia inicial, essa vontade inicial pela espeleologia, que também levou a que na década de 70 se tenham feito umas primeiras expedições a São Jorge, à Graciosa, foi por aí que a associação começou a estender os seus interesses na parte da geologia, muito em concreto, não só, mas muito focada na parte da espeleologia, das cavidades vulcânicas. Mas depois da década de 80, com o sismo de 80, com a construção da sua primeira sede própria, com um espaço onde podiam reunir, onde podiam realizar eventos, onde podiam ter uma exposição permanente, começaram a criar outras valências, outros interesses. Sempre numa primeira lógica da parte de valorizar o património natural e por aí toda a questão ambiental. Daí que a associação se tenha tornado, que seja é neste momento um ONGA, aquilo é que se denomina um ONGA, uma Organização Não-Governamental de Ambiente, e está como tal registada junto das entidades governamentais, é uma das várias que existem nos Açores, e tem feito uma atividade que, obviamente, vai para além da questão da espeleologia e que no passado passou pela gestão de centros de interpretação, das ecotecas em várias ilhas, tem feito várias formações, tem feito muita informação através de organização de palestras, de congressos, workshops, tem projetos editoriais, tem a sua revista com artigos científicos que saem anualmente. E somos também muito solicitados, somos proativos, mas somos também bastante reativos, ou seja, somos muito chamados a participar em iniciativas de outros, que nos pedem apoio. Por vezes, também temos feito essas atividades que chamamos nós de missões de utilidade pública, porque o SON, de facto, neste caso, da limpeza de um monumento natural regional, que é a Rocha dos Bordões e Geossítio, da Ilha das Flores, tal como já fizemos por diversas vezes na Furna do Enxofre, na Ilha Graciosa, exatamente pelo mesmo problema, questões de vegetação que revestiam lá por uma questão de arejamento, porque a Furna do Enxofre na Graciosa tem problemas de concentração de gases que são tóxicos e fatais aos visitantes. No caso da Rocha dos Bordões, por uma questão de imagem, de interesse cénico e paisagístico, de eliminar a vegetação que lá está e que esconde os bordões. Portanto, temos um espectro alargado de ação. Respondendo à última parte daquilo que me perguntou, nós não somos muitos, temos a felicidade de, graças ao trabalho do passado, porque a associação já tem mais de 50 anos, temos algumas receitas próprias que nos permitem ter alguns funcionários que dão uma grande mais-valia, que estão praticamente todos cá na Ilha das Flores connosco, e connosco digo com os membros da direção que também vieram. Portanto, nós não somos muitos porque nas coletividades, geralmente, hoje em dia, lembrando um pouco aquilo que foi o nosso início de conversa,
as pessoas cada vez se voluntariam menos para projetos conjuntos. Às vezes é uma pena. E a Ilha das Flores? Tem alguma opinião formada? A Ilha das Flores é espetacular. Eu estive cá no verão a fazer férias com a minha família e com os meus dois filhos. Ia fazer também os passeios pedestres, que eu tenho, a Associação Regional de Turismo convidou-me há muitos anos atrás, a Associação, aos montanheiros, para escrever um roteiro de trilhos pedestres que existe, que eu tenho disponível. Já vai na segunda edição, vai sair a terceira edição agora para o próximo ano, e eu sou autor dos roteiros, são roteiros interpretativos, o que me faz ir às ilhas todas, fazer e ver que alterações é que há ou não, cada vez que sai uma nova edição. Este verão aproveitei, trouxe a família comigo, tivemos um corpo, depois viemos aqui passar uns dias às flores. E obviamente que tive muito gosto em trazer a família, porque eu já cá tinha estado, já fui a segunda vez, já cá trouxe os meus sogros, que são de Coimbra. Portanto, é uma ilha que me agrada-me muito, e foi com muito gosto, aliás, que eu voltei cá passado dois ou três meses para esta nossa tarefa. Alguns colegas meus, que também já tinham cá estado e disseram, alguns que vêm pela primeira vez ficaram maravilhados, apesar do constrangimento de estarmos a trabalhar, mas temos tido, felizmente ou infelizmente, alguma disponibilidade de tempo para conhecer a ilha. Eu digo infelizmente porque o tempo, se não nos deixa trabalhar, temos essa hipótese de visitar. Mas esses, eu achei piada um colega meu que é um dos responsáveis pelos trilhos na Ilha Terceira, ou seja, pelos trilhos dos montanheiros da Associação, em abri-los, em prepará-los, ele perguntava, mas existe alguma ligação dali para ali? E eu dizia, não, para ali tens que ir daqui para ali. Se eu estivesse nesta ilha, se eu morasse nessa ilha, já tinha uma ligação ali. Portanto, já estava a imaginar-se aqui uma temporada a abrir trilhos e a preparar mais trilhos. Hoje é muito curioso. Mas o grupo todo está, eu pessoalmente, é isso que eu disse, o grupo todo está maravilhado, principalmente aqueles que não conheciam, que foi a sua primeira impressão. E é uma ilha cheia é uma ilha que tem tudo, tem lagoas, tem relevo, tem uma flora exuberante. Não só as grandes manchas, as grandes comunidades naturais que nós vemos no Planalto Central, mas também os pequenos nichos onde tem espécies bastante raras, e eu trabalhei muitos anos de investigação em plantas endémicas e andei também nessa altura, também vinha cá com frequência fazer inventariação de espécies. Tem inclusivamente uma espécie que não existe em mais lado nenhum, que estava dada como extinta para a natureza, e de repente ela reapareceu num talude da estrada aí para cima no mato. Portanto, é uma ilha que tem, para mim, tem imensos atrativos a vários níveis. E depois tem gente espetacular que eu também conheço e que tem muito gosto sempre em reencontrá-los, e agora temos mais um, com o amigo Agostinho, que a próxima vez eu devia fazer novamente uma visita e, quem sabe, gravar uma nova entrevista. Para deixar ficar uma mensagem, um apelo, qualquer coisa, este é o seu espaço. Olha, a única coisa que eu posso, o único apelo que eu faço é que é aquilo que a Associação As Montanhas tem batido, que é preservar aquilo que é nosso e dar a conhecer aquilo que é nosso. Ou seja, é estender à população esse sentimento de valorizar aquilo que tem, mas também de dar a conhecer. E isso passa por receber bem, por cuidar daquilo que tem, por não estragar, o que realmente aqui nas flores não é de forma alguma um problema, mas também de dar a conhecer. E isso é, digamos, uma máxima que a Associação tem trabalhado para isso, e que eu estendo, não de uma forma particular à população das flores, mas de forma em geral para a população dos Açores. É, vamos receber bem, porque aquilo que os Açores têm de melhor é realmente a natureza e as pessoas, como é lógico, e a grande mais-valia é nós conseguirmos capitalizar esse recurso, recebendo e, por que não, recebendo também algum retorno financeiro, porque é isso mesmo, de turistas que cá venham, e desta forma ficamos todos a ganhar. Muito obrigado, Paulo, e até uma próxima oportunidade, e um bom trabalho, parabéns pelo trabalho já feito na Rocha dos Flores. Muito obrigado, foi um prazer. Quando se fala da Ilha das Flores, é obrigatório falar da natureza.
Na realidade, esta ilha prende o visitante muito mais pela sua beleza do que pelas infraestruturas de turismo existentes. É por isso mesmo que hoje vamos estar à conversa com alguém que tem severas responsabilidades naquilo que diz respeito à natureza e ao ambiente. José Gabriel Eduardo é, neste momento, Presidente da Assembleia Municipal de Lage das Flores, já foi Deputado Regional pelo Partido Socialista, mas é também Delegado do Ambiente na ilha. É de lá, do seu gabinete, que partem as grandes decisões relativamente às questões ambientais da Ilha das Flores. É com ele que vamos estar agora à conversa acerca daquilo que é um monumento natural da Ilha das Flores, a Rocha dos Bordões. Acerca da Rocha dos Bordões, muito se tem dito porque a rocha esteve ameaçada de ser totalmente coberta por vegetação. Entretanto, fizeram-se diversas ações. O que é que tens para nos dizer sobre isto? Ora bem, antes de mais, agradecer o convite para falar um pouco sobre aquilo que é a nossa ilha, no fundo. Esteve e não deixa de estar, esteve ameaçada e não deixa de estar. Infelizmente, a nossa ilha tem uma praga, no fundo, que são as infestantes e até a própria infestação endémica, naquele caso, muito em particular, começa a cobrir os bordões, pronto, porque os ventos acumulam detritos, acumulam sementes nas fissuras dos bordões e aqui, por um lado, felizmente, tudo brota, tudo nasce nesta ilha e, portanto, na própria rocha dos bordões nascem as mais variadas plantas. O que acontece é que há 19 anos tinha sido realizada uma ação de limpeza, portanto, através da Secretaria Regional do Ambiente, com os montanheiros, portanto, com o apoio dos montanheiros que são especializados naquela, pelo menos, e que fazem aquele trabalho de escalada e que aquilo é um trabalho difícil, não é um trabalho para qualquer operacional o realizar e, portanto, voltamos agora, passados 19 anos, a fazer o mesmo. Numa área ou numa faixa apenas na chamada face turística da rocha, claro que há mais para fazer, havia muito mais para fazer, havia muito mais para limpar, mas temos que ver que essas condicionantes, esses condicionalismos de ter que ser um grupo especializado a se deslocar às flores, pois não temos tempo e muitas vezes também meios técnicos, humanos e financeiros para fazer todo o resto que ainda falta ali à volta. No entanto, eu espero que agora, e uma das propostas que ficou é que não demore agora mais 19 anos a realizar-se a próxima limpeza. E então, se for mais próximas, as limpezas forem mais próximas, dá para manter o que está limpo e, se calhar, ir mais, um pouco mais além, fazer mais um outro bocado, chamemos assim, outro bocado da rocha, para deixar mais faixa limpa. Mas a quem é que compete fazer o pedido para a limpeza? É mesmo ao ambiente? A Rocha dos Bordões, considerado monumento natural, está inserido no Parque Natural, é um dos nossos ex-libris e claro, compete-nos a nós zelar pela sua manutenção. Era, já há tempos, uma das pretensões de toda a ilha, dos municípios, do Conselho de Ilha, junto do Governo Regional em vários memorandos e, portanto, e claro que do Serviço de Ambiente também era uma proposta que estava em cima da mesa. Foi aceito este ano, conseguiu-se canalizar verbas para aquela ação e até foram residuais, porque a Associação Montanheiros faz muitas das coisas como voluntariado, excetuando as despesas de deslocação para vir da Terceira até às Flores e o alojamento, penso que todo o resto do trabalho foi feito como voluntariado. Claro que é sempre da nossa parte que irá partir, portanto, se não formos nós a zelar para aquilo que é nosso, os de fora não vêm zelar. Sim. Eles quantos dias estiveram cá? Eles programaram 10 dias nas flores, depois aumentaram para 13 dias devido ao mau tempo. Também foi eles escolheram as datas, como eu estava a dizer, eles vêm numa ação de voluntariado, escolheram as datas de acordo com as suas agendas, de acordo com todos eles são funcionários, trabalham em voluntariado na associação. Também a associação, na época alta,
tem a gestão das várias grutas ao seu cuidado, quer dizer, desde as grutas na Testeira, como também em São Miguel, e por isso só se podiam deslocar as flores em época que para eles fosse a época baixa, o que para nós é pior, porque o tempo já é mais instável. Uhum. E foi o que aconteceu. Apanhámos alguns dias de mau tempo, prolongou a ação e talvez tenha atrasado alguma da limpeza prevista. No entanto, ficou lá a ação e ficou lá a limpeza visível aos olhos de todos naquelas datas, e ainda hoje se nota que está melhor do que não estava anteriormente. Vai ser necessária uma intervenção nos próximos, eu gostava que fosse nos próximos 5 anos, para colmatar as lacunas de agora. Esses infestantes têm, essas plantas infestantes e o seu crescimento desenfreado têm alguma coisa a ver com a aplicação de produtos químicos na agricultura, ou ali naquela zona isso não tem nada a ver? Não, eu ali naquela zona penso que não terá nada a ver. Aliás, a própria rocha está acima de, se fôssemos a falar, a rocha está acima de qualquer, excetuando uma ou outra pastagem a montante, a rocha fica acima de qualquer pastagem que se colocasse como fertilizantes. Portanto, vamos falar de produtos químicos na base dos fertilizantes. Na base dos herbicidas, claro que não, aí seria para aniquilar as infestantes. Portanto, não acredito que seja. É mais pelo poder mesmo da própria ilha, de que tudo aqui lança-se à terra e a limpeza é feita com algum produto ou é feita manualmente? A limpeza é feita manualmente, portanto com enxadas. Aliás, aquilo é um trabalho que só vendo em vídeo, e já existe algum trabalho desse. Por acaso desta vez deslocamos uma equipa para fazer gravação em vídeo e fotografia do trabalho realizado. É que se vê a dureza do trabalho. Portanto, os homens estão amarrados em cordas, suspensos, e a cavar como nós cavamos na nossa terra, só que estão suspensos em cordas e a cavar na própria rocha. E se isso fosse uma ação anual, não era mais fácil? Não conseguiriam manter melhor o que está e... Pronto, eventualmente haveria essa vertente, mas também de um ano ao outro não existe grandes problemas. E também temos que ver os meios que são necessários à realização daquela tarefa, porque só para montar as cordas para aquela é quase 3, 4 dias, quer dizer, todos os anos. Eu penso que 5 anos era uma data e um prazo correto para se ter uma continuidade da limpeza e eventualmente chegar a mais 1 ou 2 metros, vamos assim dizer. Eu agora estou falando em metros, mas assim num sentido figurado. Uhum. E bom, eu julgo que com as imagens que o José Agostinho Serpa vai colocar nesta reportagem, as pessoas ficarão elucidadas sobre as dificuldades, mas também as maravilhas de uma rocha que é património natural e que é também o ex-libris desta ilha durante os verões em que somos realmente visitados por cada vez maior número de pessoas. A todos, uma boa tarde.